Corso ate momentu pe programa tan special, pe programa numeru, pe programa panostur. Non ti indecisioni, ni grandi ni chichi, ni di ricuni, ni poveri, ni buoni savi. Non ti indecisioni, ni blancuni, ni preto, passo solo da saliva nostur. Passo solo da saliva nostur. Passo solo da saliva nostur. Paso solo, tan salivanos tú. Paso solo, tan salivanos tú. Paso solo, tan salivanos tú. Robin conta, agora nós temos papel tocante de saúde mental. GCI Ayoba Corsou tem projeto Riba Esaki. Nós vamos conversar com a Frau Rhoda e a Mr. Giovanni. Rhoda, conta-nos algo de bom trabalho. Ok. Meu trabalho está guia pedagógico e está begeleider na clínica Capriles. Eu trago cliente na psiquiátrico. A mita un psicólogo anto mita tradi in guia di persona na un cliente na ku tambeti un problema di comportation of emotional. Qua di bosso po conta nos to canto di proyecto aki. Okay. E proyecto aki un proyecto di JCI yo ba ki roso e ama not in physical e eta o elaboro iniciadori dos miembro di JCI yo ba ku ti un experiencia ku e parte salud mental. E dor com a mira é necessidade nos comunidade para por papia mais sobre a saúde mental não abisso que não ganham por três e saque de lente. Meta mira um lente na roda de blusa, o que que significa? Ok, o lente aqui está simboliza é color que está representar saúde mental. Mesmo um coisa que para câncer, botin é mesmo um lente e forma aqui rosa, pero é color verde está significa saúde mental. Giovanni, corso tem gente com problema mental? Bossa, bota mira mais e mais que tem gente com problema mental. E projeto que nasce também fora de SEI, nossa mira maneira ou da por abisso worry. JCI Yoba a walk round e nossa mira que tem necessidade de SEI por mais e mais gente em verdade da cana com o problema mental, pero na nota papia tocante de dia. Rhoda, ora con nos papia tocante di problema na mental, over di che con nos sta papiando? Bon, nos sta papiando eigenlijk di gene nan kuting nan da waru diagnostica
un problema mental, por ejemplo, manera nos enfoque ta ahora aquí para que proyecto nos te enfocar iba tres malezas na mental que ta bien delante más tanto aquí na corso que ta esquizofrenia, esa que ta maleza camina un gene su realidad ta guardo perturba. E ne nota viva de realidad que nos ta mira. Botin é parte também de bipolar, tá um gene que tá, não se usa a palavra também manico depressivo, e né, aqui eu vivi até um período que a minha que está hopi contento, hopi smak, hopi ânimo, hopi energia, e não pode dormir mesmo um pouco um par de dia, mas também depois de ser botar em hora que não tem que mais de um tempo. Então, eu não tive depressão, não moro com a vista com o rei, e né, aqui não está contrário do que não estava tá para mim. Anteori e di tres ta me kubo tobi sobre de parte depresión, camino en su estado de ánimo ta hopi abou, pa hopi tem, no se pa me di un siman, dos siman, pero ta un periodo de tres siman of más tanto, camino en su estado de ánimo ta hopi abou, no tin gana de así nada. Giovanni, como psicólogo, ¿cómo vos puede detectar que un problema, que un gente tiene un problema con su salud mental? Bosa, es de diferente manera, hopi bia botanya, cierto comportación de persona, anto ahora vos mire comportación de persona, anto de momento y vos por visa, hey, es persona que por tiene algo que porta un problema mental. Por ejemplo, si nos acne es un de depresión, un gente que tiene un periodo largo que no tiene energía, y no tiene gana, nada, pero no te siente contento, ese porta un señal que porta sufriendo de depresión. Ahora, para mí que vos que te sufre de depresión, es importante si para buscar una persona que sabe de esa aquí, ahora esa de esa aquí, está más en detalle, más deep, si en verdad se trata de una depresión. Pues tiene cierta cosa que puede mirar más la comportación de gente, no te turora tampoco, tiene que nada contable, pensei nos tabisa também, mas meu avô papia tocante de problema não comportava o tinha de saúde mental, para assim nem tá mais fácil também para chegar na engenheira na experto não comporio dabo para o porbira meu, pois não ante para o mês papia tocante de ti. Sim, sim, seguro que é importante. E se tem um gente que está suspeitado de comportar um gente de sua família, um de sua amiga, um amigo, tem um problema com a saúde mental, que maneira está sugerindo para não fazer? Bom, no momento é importante para não começar a ir ao doctor de casa, conta um tique tocante de saque, então no momento que o doctor de casa está mira que, hey, portamos aqui na uma situação de um problema mental, anterior não por ganhar um carta também que não pode ir ao experto não que por ajuda no momento e para o se tá em verdade caso de problema mental e conta também lo vai tratar com o problema aqui para não por seguir funcionar bom na comunidade. Onde você está para explicar um pouco mais de quanto é importante para conscientizar o público de importância de saúde mental, então com o passar a comportar um ende ou não mesmo problema com saúde mental? Bom, é importante para nós lançar já aqui para sombrar saúde mental também da parte de culpa, se a mente não está estável, não pode funcionar optimal, yeah? Então, agora que nós estamos confrontando com o hopi, problema não está comportado de diferente forma, o papel de criminal, o papel de mucha, não também na escola está comportado de maneira não adequada, ou tem família, familiares não também comportando na casa, também coisa não está bem bom. Então, é importante para por sa de estar informado de que está é característica de saúde mental para assim por detectar essa aqui e ajuda os familiares não of conhecerem. É importante para sombra se você não está estável mentalmente e você não está funcionando. Então, se nós que um curso que está funcionando optimal com menos coisas negativas, é parte de saúde mental está hopi importante. Ora um ano tem um problema com a saúde mental, tá algo que não pode ir com o nível não mesmo, ou não mesmo vai buscar ajuda para fora de nossa família, ou para fora de nossa mesmo. Mas tem que ir para a sua amiga, ou tem que ir para o doctor, Sim, logo nós vimos esse projeto aqui, nós que começamos para ele, nós sentimos livre para papia ou de lo que nós sentimos.
e porta algo un po' commissario e parte emozionalmente, porta minuto a sentirmi duci, porta una scuola alga passa, porta una trabò alga passa, però è importante per noi papi o vrigi. Se vuoi sentire un buon papà, comincia proprio con un familiare, o vuoi visto proprio con un'amistà, o vuoi dire che vuoi sentire, è importante per voi così. Di e nana si non stingo waxi e lo che cubo ta sinta con e ta dura hopi de cubo no po sali li e for di je anteori si ta un momento cubo tingo busca un udanza professional ando hopi bia pa po yega pa po nya bu un psicologo la con spisa na pro me instante e ta no se recomenda of sta cubo tingo dalta pa po vai bo doctor di ca explica bo doctor di ca ski bo situation ta anto automaticamente a base di lo che cubo doctor di ca sta evaluavo a situação e mesmo lo mandavo seja na psicólogo ou se a situação está assim era e por isso te mandavo mesmo para psiquiatra. Giovanni, da que conta a diferença entre psicólogo e psiquiatra? Bom, em geral psicólogo é uma pessoa que está com comportação de gente e te guia gente na den com não por comportar na mes de uma maneira que está mais eficiente, mais beneficioso para na mes, pois para comportar de uma maneira que não por crescer como pessoa também e además também como psicólogo e por detectar certo parte na sua gente que sofre de saúde mental, então eu é por manda a pessoa aqui para psiquiatra, pois é por também tá e vamos dizer é pessoa de médio que está detectar certo aspecto na saúde mental e manda para psiquiatra. Que quanto psiquiatra é ore? Psiquiatra é geralmente doctor especializado em área de saúde mental. Que mende mesmo coisa com doctor de casa normal por dar um remédio, psiquiatra também por dar um remédio e te ajudar assim também se você ter de remédio aí, para por ter balance back de bebida. Psicólogo mesmo não por dar um remédio, mas sempre se detectar que tem algo que tem a ver com uma maleza mental, manda para psiquiatra e o psiquiatra te evalua ele como doctor se você por ter medicamento se ou não. Hope ende agora que se não tem um problema com a saúde mental, não tem medo de baixar com psicólogo ou psiquiatra ou se com um doctor mesmo, não tem medo mas com a família e amizade dan over de nan problema nan no porque tem um tabu que existia agora que ribe tópico. Giovanni, como psicólogo, lo tem conselho nene na aqui? Bom, mané para mencionar, eta um tabu, vou usar a palavra correta também, eta um tabu. Algo que nene nano que papia tocando de je, passou, nan tem medo, nan que nano que guardia mal louco, é palavra que den comunidade agora usa como louco. É palavra, uma palavra que a mim mesmo houve dificuldade com ele, para sobre o nome louco tem algo hope negativo se traz. Sendo que uma lesa mental também se coisa com qualquer outra lesa que você vai ao doctor, você põe tratamento pé, então é hora de pôr sim, ou botar sim a Bíblia com ele, ou botar cura. No momento de uma lesa mental, nota tu hora botar cura, pero você sim a Bíblia com ele. Meu conselho é ahorita, a gente não importa abrir, não está louco em uma etapa. Papi é livre tocando de DJ e não worry que a gente pensa de você. Mas você está boa saúde também, antes de ser parte de mais importante. Sim, eu vivo com ele e não quero que dolor seja de um mês. Então, não me interessa em uma pessoa ter medo. Não, está boa saúde, está bom papi abrir tocando de DJ, bom está com uma comunidade que nos sostiene e persona na aqui também, mas nos torta gente, então, larga nossa roupa sincera, nos mestre de outro também. Senhora Rouda, para explicar mais um pouco de que é o projeto Nothing Physical está sendo agora aqui? Ok. O projeto Nothing Physical, no momento, não aqui, nossa escolha para nós por enfocar e é conservista riba é pueblo, pero nós está usando é media na social para nós por lagasar é projeto que conosco para pequita nos meta e também para poder uma informação over de saúde mental. Esse é o que nós está sendo seguro e promessa man aqui, mas den é luna não está bem aqui, nós está enfocado também para nós em mental hour, caminha conosco que acerca diferente organizações para nós por bem duna nos apresentação over de conteúdo de é projeto e também conteúdo de Angel é parte de saúde mental que nos que para não ter conta com ele. Então,
también por último orinos que será el proyecto el año el proyecto un bonita caminata camina con nos que pa más tanto habitantes de nos corazón por participar allí para mostrar el sostén con anti y comprendimiento y quizás también el consciente con una vida para que parte de salud mental. Salud mental está un tópico tabú arriba corazón. Seguro que sí, hoy no se mencioné que hay un tiki, pero es algo que no es fácil gente de papi tocante dice. Pasó tiene el pensamiento, la imagen ainda de la persona con problema, o tiene un problema de salud mental, que es un algo de cana, cara extraño, que porta una amenaza, porta un, que puede sentir miedo de che, pasó resucede, que puede ser mi abuelo, yo sé, que puede ser mi daño. Sendo com nota assim, mas e mais, bota mira que tá necessário eu ir para papo, eu tô cando de dizer, passou, se é pensamento e queda, é pensamento negativo, é pensamento malo e queda, anteori, nota vai papo abrir, tô cando de dizer, e tá vai tratar a gente na outra, tá vai tratar na maneira, na ameaça para nós como persona, para ser, pois, no te caso. No momento que a pessoa põe seu tratamento, no momento que a pessoa põe a sua guia, é uma pessoa que pode funcionar dentro da nossa comunidade, mas é normal mesmo, maneira qualquer outra gente, maneira que nós mencionamos acaba. O projeto aqui, a Bini, foi de dois membros de JCI Iowa, que também tem experiência com saúde mental, mas que também a papia tocante de DJ e tem a organização de JCI não a Bini com algo positivo, mas também por seguir a papia de salud mental. Pues é tabu e não a derf quebre e nos te pedi também para torrente derf de quebre é tabu aqui com isso a papi abertamente de bom mês problema não comportar com o botim e nos te pensa com o botim com o papi com torrente tocando de DJ pero se acercar a gente não com o botim com confiança papi explica não com o dolor of com o pensamento não e o acassine como por chegar na uio dança. Senhora Rora, para explicar um pouco mais over the air. Ya é costa um cupo ocasionar of influência com ainda tenha um problema mental. Ok, para que pergunte nos quatro características of motivo nango um gene por hanye com saúde mental e promete parte genético. Nami wa comida se explique. É da baia de família para família, tá algo que tá dentro família. Ya anto botin é parte também biológico que o corpo via dentro do cérebro não está para de algum stuff que está a bordo brua dor de uma ou outra forma antes de também propõe com um gene põe com uma lesão mental isso um desbalance anto botin é parte também psicológico o corpo via isso aí da marana trauma não com um gene põe com né porta um eto guardo violar sexualmente porta um dor de um divórcio tem um pleitamento um muito também tem a tingu mas me hobby de cona e esse também pode ser porque um efeito hobby malo riva de pago sua mente ando botim por último é parte de é ambiente hobby via de nos ambiente nos está em nos com diferente situação porta um ende por exemplo é de bairro Holanda passa cambio de cultura tu recebe porta influência riva e persona qual pode ser um desbalance de é parte mental anto tá como é né possa ora um problema vira acto um problema mental que menor ora tá com por exemplo com a nota contento com um situação de na vida por exemplo se um ano se maior na divorciar ele lota verwas com a nota contento para como pode ganhar saco é acto um problema mental você está depende de cada pessoa é por sombra portar lá que nos visa se bota um se me que parte de um mucha um you o que vai aportar é ajudar para comportar bom, ajudar para comportar bom, não tem nenhum problema com neta, um ene com hobby ânimo, hobby ativo, para aportar agora que dor de é situação de divórcio de em casa, botar é comportar seja ajudar para agressivo, esta rabia hobby, e não que entende nada, portanto a começar tenta, Deus está atuando de uma maneira com outra maneira para mim, para de outro lado também botar é muito é mais também portar também para hobby quieto esta será su mês de encambar e no que papi con un gente e poi llega sin el leu también con
ja, e muito por bem com essa corta su mês, ou é muito importante vir até bem horta, de diferente maneira que por el su mês, ou pode mirar com hate um problema, pero a trove é maior mês é por conhecer su you e detectar e cambio na com eta mira. De um outro mano, por tá, se não sua que parte de ene mês que tá passando dor de divórcio, tá mesmo um cos, ene por tá ele mal contento, tur costa baiano bom, pero dor de divórcio, ene tá vira down, of ene por tá como ene homer, of ene mulher, não por começar com addiction, não tá começar beber, por tá e quando tá queda na um glass vinho, of um glass cerveja, e tá vira hobby mais excessivo, of por tá na bobisa nome, tá vai usar droga, me por visa me tá biding, é parte de mundo sexual, eu sinto diferente forma, nanco, quizás é gene mesmo também, portanto, não tá mire, portanto, um gene já foda mira e parte com o reino, tá baiano bom. Pero óbvio, via hora e costa, a situação tá assim na malu, bota mira com o gene mesmo se realizar com o rei. E costa com o itaciano que não tá baiano bom, você portanto, tá perdendo roupa e costa também com o etamira com o rei. E costa na que me tava tatinando, pera hora que me notinam. Portanto, dor de sua addiction, of the costa que tá sendo acerca. Pa motivo de divorcio ta pone ku cosa ta bayendo malo que botari para eu ahorita me un je cosa importante pa wak ku na momento ku mira un cambio de comportación así ni de por ejemplo un joven nota me sorbo de gubisa ay no un joven que ya vira mala mucha a filibira pa fafelu a feta cansami etc si bota mira e cambio de comportación aqui wak e bom posso porta esa aqui também tu indicação eu ahorita tem algo tá passando com porta relacionado com uma doença mental. Portanto, algo em verdade isso familiar com isso, uma terapia, um jovem por ganha sua estrutura back. Pero é porta algo também, uma indicação de algo um pouco mais sério, antes de ser bom para o WAC, eu vou ir para buscar tratamento, ou ganha sequer uma informação de um gene de capacidade, que por como isso é WAC, é caso de jovem, por exemplo. E como psicólogo, que como é o bicho está o rol de é maior na família e já tem vários casos e um não é com ele não curta ronti podem bobira que curta não rol se bate um problema mental. Bom, o rol é aquele de mais grande que me tenha com um familiar, um conhecido de seu rol está de totalidade e está para sustentar a pessoa aqui de quadro de seu tratamento. Não perde paciência, para a pessoa não pode ajudar. No momento que está em seu tratamento, tique-tique, vai em sua balança back. Que me eterna querer paciência, não está toda hora tá fácil, pero que da sostener a pessoa aqui, passou na momento que vou lagar los, ando e ore ainda te vira um pressão mais grande pe. Imaginavo a pessoa que tem um depressão caba, ando aqui e ele não que pora confia em che, ele não que te want, eta pisa, lo por sostener mes lagar cai. Pois não lago uma pessoa que tem uma doença mental cai, sostener de turbana, de família, de amistade não dune é sustento necessário que me esterpe também por seguir e recuperar a sinha bíblia com o problema mental. Mais e mais, nós temos que ir a um dia que o jovem está começando a usar álcool na uma idade já bastante boa. E que influência será que tem no futuro? Bom, em verdade, vou ter mais e mais jovem que usa álcool e para não é algo. Ah, é algo de hip, não? Meu amigo está sempre, está sentindo-me bom. O problema está na hora que eu tenho um quadro de lo que se chama abuso de álcool, que no momento ele tem uma influência que está estroba o funcionamento e desenvolvimento de um jovem. É assim que eu posso imaginar que se eu começo a beber álcool ou fazer abuso de álcool com 13 anos, agora eu tenho 30 anos, vou ter a minha comportação back de uma pessoa de 13 anos. Agora, se a walkie está hip, a walkie está leuk, walk também é futuro que está vindo, que agora eu tenho 30, 40 anos, que ainda é de influência de babo. Então, para colmo, no momento que você faz abuso de álcool num grado roupa severo também, você vai ganhar porque no momento ele está influenciado. Você vai entender o seu cérebro, a sua mente, de uma maneira que também é por... Você vai 13, certo... como se pode chamar? Certo... comportação ou certo sintoma que também tem a ver com maleza mental. Rouda, a quantidade de gente que vai visitar um psicólogo ou psiquiatra está aumentando ou está quedando mesmo coisa?
como un trabajador de clínica Capriles, mi visa a base de departamento que a mí te traen que es un ambulatorio, que a mí no se va a casa, que el cliente no está estable, que está viva en la comunidad, mi visa que está virando ropa para sombra. La cantidad que no estaba teniendo año pasado, el año que está subiendo más. Entonces, ainda más no está reparando que más el año está bien, más el año está meldando el mes antes, para acudir para ayudar a cerca de nosotros. Entonces, mi contesta es que está así. Anto também vou visa se não sa pagatinho de notícia também mais de cima e também não tava da visa com botin é parte de é prática grande seu oficina não de psicólogo não também tá enando com anta casi chegando na limite com o SVB também não tem fundo para não carga com e pago aqui pago ele não tá pedindo ajudança e Deus está subindo e senhora tá quer que já que tá dor de ya dor como se anda a conscientizar o que de que com um problema mental tanto que não tem quase of ta ex com bastante ainda tem problema mental a work aqui me te quer toch e pueblo está consciente toch que nos não tem um problema of ao menos isso não está acudindo não está me te quer que não está reparando que não sono por ando com anda mais abrir a hora que toh para tu uma ajudança profissional e acercar um profissional em caso que psicólogo para não para tu uma ajudança. Se me por vai um tique mais do que eu sei, em verdade me também te quero que mais gente não te virando consciente do que eu sei, botar em abo também com mais e mais quantidade de gente que te sofre de um problema mental está subindo. Agora, isso não é acudir. Vamos poner assim aqui, tem diferentes gente que acudi. Isso não que acudi no momento que não começa a mirar que é problema mental, e tem outro não que tem anos que está vivendo com ele, e a walk ele chega no ponto que não por mais. Então, portanto, também se influencia com tem mais gente ainda. Que bem, nós mira, em verdade, a conscientização, a consciência de saúde mental está virando, tem mais tanto, ainda assim, tem roupa mais que nos por, assim, pensar que pode virar mais mil. Pressão na trabalho também pode afetar um gênero de saúde mental? Seguro que sim. Pressão de trabalho, seguro por lo que nós temos, lanta, toque e sintomas de que está associado com saúde mental. Eu posso imaginar que porta um gênero de cana, um tempo acaba com um problema mental para ele esconder. Vamos pôr assim, ele tem um pote cerrado em curva, então no momento que a pressão de trabalho é bem, o pote da bula abre, porque tem muita pressão, então a gente tem que começar, tem sua comportação, tem que começar a mirar mais que tem problema mental. Que mesmo mais e mais, pode mirar que a gente não está acudir, ser com psicólogo, tempo que pode chegar a um psiquiatra, no momento que já acaba, não está começando a mirar a pressão de trabalho, quando está vira. E esse é um grupo também que está crescendo agora aqui e que nós temos uma situação de que está problema mental que está causando dor de estresse. Ok? Então temos um estresse relativo a doenças ou doenças na holandês. Que vem numa situação que está mira aspecto que está tendo a ver com maleza mental, mas que está ocasionando dor de estresse na e situações de tensão na trabalho. Vou imaginar também que no momento que a hora que nós temos um era, um vida caminda, botin internet, com telefone, tu consigo baile, tu consigo caba água e no momento que põe a pressão e de trabalho, tu consigo estar claro, até tu consigo estar claro a era. Então, vou ter um bom ponto de momento se é algo realístico, algo que a pessoa pode fazer. Mas no momento que você quer ter uma pressão também, então, a pressão aqui não é algo sano, então, também vou ter um pouco de forte influência riba e bambisa bem-estar, nós temos bem-estar e ori de pessoa que está na trabalho. E o Bibi até mira, não, é trabalho, tenho que seguir, cana, trabalho, tenho que seguir, cana, mas no momento. A pressão é vira gestante, botar em água com uma pessoa que está vira malu, para não se de maleza mental. Anteriormente, a pessoa não por trata um pouco.
questa importante pa den organizzazione antambe chieda enfocar riba e parte di salute di empleado nan den tur aspetto incluyendo e parte di salute mental. Beseitame nos lo vai acercar e nos que acercar organizzazione pa nos 13 punto ki tambe di lanti pa nan por sinya forige e haya tips con nan por soro pa nan tradonan tambe porta sano. Ando pa que pedir também, lo Miguel agregar também que está compreendível como trado ejemplar que nos que está para nos paicas ou para nos que era pensar iba trabalho, pero está bom para nos por vai chegar na e balance se com certo posto de trabalho ou trabalho em totalidade ora nos ora trabalho cava nos singular para nos que era na casa para sombra é mesmo situação de trabalho e se vou bem casa com neta também vou poder se desbalance na casa. Agora eu vou estar na casa, vou ter que ter cuidado com, vou ter que atender com o bom hogar. Ou se o bom hogar também tem isso costa com ele, e também com o problema de trabalho na casa, também não está saudável para você, nem para a família. Então, já, se você quer para a família está saúde, porque uma família que está funcionando bom, eu também como pessoa me está consciente que eu não estou em casa com o meu problema de trabalho. Então, eu trabalho, estou trabalhando e casa. Top, verdade. E já trabalho com um curso que está adulto, não, também trabalho, não. Tenho que sair, não me sinto consciente de tudo. É curso não aqui, de como não pode evitar que dor de estresse no trabalho não tenha um problema mental, não. Mas, hope muito não, young e dia não aqui, está, hope riba internet e riba ya Facebook, Instagram, Snapchat, tur e redang social e kon esse ta afekta of ta influencia nang salud mental. Lagami pone asine ki hobi bia ora nos ya na miku e persona nang ku ta atende ke media nang social e eta kumisana un parte kamina ku bota bira addicto na e social media aqui no anto addiction ta meta algo ku nota bon eta kumisa di un forma hopi subtil kamina ku bota un rato riba je simbo ke babai di un ora bota ku bota constantemente riba je la vai 2 ore la vai 3 ore anto e punto di e parte aqui ta ku hobby via ora non sta arriva e media na sociale non sti mai vira un tiki a sociale bota kita bo mes for di e mundo e parte social cammina non sta attende uno con una maniera ora che non sta papiando hobby great con altro però ora bota arriva media social da via di e telefono o tablet e bota papi ande se non tambe bota essere ya certo personalidad na non sta chiama na personalidad ande che sta personalidad stornes na por comisa hobby sutil di e forma a che po somo un mucha po visa no no mamma sei cansami mi che deriva e computer no mamma no cansami mita mi che cava che sa che me ne mi mespo che per ambo mi you mita ta mira che tava che da hobby riva e tablet però a mi come maggiore tu me responsabilità e bisa cu no e non sa mio Deus é a mim na minha turno as coisas para dizer não, não se vai ter momento na limitar e por subir vai já passar uma intenção da para que te fori já, pero lá que queda com ne um rato então depois eu ri bang não está a fazer outro cos atender com outro tá mais social, passo assim né é muito também está slide sumir respeito então você está apartar sumir assim está começar com mesmo coisa que está assim na casa passo agora bom é parte de upholding educação e está começar na casa, ou se foi na casa e eu aqui está começar com nome, está atender com gente, imaginava como é vira o rebaio da comunidade que tem que atender com a parte social para fora de casa. Está fora de que idade um gente para confrontar um problema com a saúde mental? Bossa, isso é de depender do hobby, a maioria é botanhado com hasta se um jovem tem um problema mental, não te hopi bia eta wardu, bambis, não é nessa bisa diagnosticar correctamente of na idade ku e problema a começar. Ta mas ornanta mas grande, ku nan por comunicante que mas tanto explica mas mio, ku nan ta sinti, ku nan ta comporta, ki ku nan ta hasi, anto ne momento e bo por bisa ku eta bira mas visto ku bo da comisa mire. Pero for di edad nan basta young e gelag bo por mira ku por exemplo comportacion ni mucho nan, si ku mi foi na kleuterschool en hasta bo comisa mira ku
hoe mucha su comportación, lo que nante llama na holandés deviant gedrag, comportación deviante, que me nanta si la que nos vives de boqui pueblo, nanta si mala mucha, nan comportación no te bon, anto, o bibia, así ne te guardo y amata, me no, nanta mala mucha, nanta comporta bon, pero na final porta y nan caba. Por ti un caso de un problema que joven tiene de salud mental. Entonces lo que te pasa, o bibia que te dice, no, es mucho que te comporta bon, es mestre de un school especial, pasó aquí nada no puede funcionar, y te manda un joven que básicamente por sí es bon, pero en hora de diagnosticar, por ejemplo, con un algo que tiene que ver con su salud mental, entonces ahora él te guarda poner robes, fautif, de un otra situação que também por criar mais stress e empeorar a situação de jovem aqui. Pois por idade não basta young lobo por mira, começa a mira certo comportação e no momento que mira comportação aqui também, de que é importante para já acabar, não começa a vai busca ajudança ou busca de especialista na toque, que com nanta pensa a situação de jovem está, que comporta influenciando essa aqui. Se está portando tá algo de escola, porta algo de casa, ou é que está bem mais leu que porta algo que tem a ver com saúde mental. Nós estamos pensando também, eu irei de quadro que você mira de responsabilidade maior, não? Com a maior, não, em geluk, tem um rol importante para detectar isso aqui. Mas claro, não está maior, não, só está tá em contato com o jovem aqui. Na escola também, porta ele fraude escola, mas também era algo. E é importante que o erro fraude escola também tem, of maneira de escola, para mim, o N242, também, mas tem a informação adequada para não por tratar com o jovem aqui. E não disputa um stamp de ribacheco, é muito chique para fê-lo, que me deu o que eu tenho para a cinta, então, cada coisa que eu faço, me tem algo de bicho de ribacheco. Lassi mi tenere una conversazione também con maniere di frauna di scuola, che também indica na bisa também che non è facile tur ora per sobota mira hobby bia hobby na su comportazione con anta, anto buono sa precis che sta passando. Che menta bon e ore per i frau in maniera di scuola, sa mas tocante di topico aqui, pa na momento con na mira algo o porto de ver com uma lesa mental se com homem não por também duna de não parte informar e maior na e o para buscar ajudança adequada para o homem aqui. Qual é a lesa mental que tem mais tanto da nossa comunidade? Ou seja, em geluk é uma lesa que você tende mais tanto de dia e são que também mais adiante e são de depressão. Te hasta y nota algo de corsoso, es algo que mundialmente es donde es maleza mental que te ve más adelante, que te hasta está subiendo como donde es maleza nan, que está yendo en puesto número uno de todo el mundo. Es que me indico, para el año 2020, año 2020, ya acaba nada pensando que importa de dos lugares, te hasta en primer lugar, como onde é maleza, não, é maleza com mais tanto gente no mundo de sofrer de dia. Agora que acaba, tem uns ratos que tem um 300 milhões de gente rondo o mundo que sofre de uma maleza mental de quadro aqui, depressão. Antes aqui, diz gente não que tem papia tocante de dia. Vou imaginar que o outro gente não tem papia tocante de dia, então eu não guardo registrar que minha cifra aqui provavelmente está mais alto que o que eu guardo. Pero son que tende más tanto de che, ta es un de depresión. Una vez que uno te usa un remedio para tratar la salud mental, ¿no puede curar? La que nos dice sí y no. Pues, si vos tenés con uno, con ahora diagnosticar con un maleza psiquiátrico crónico, y gente aquí lo tengo que usar su remedio no para siempre. Pues, el remedio aquí lo va a ayudar a estabilizar y lo tengo sin a viva, que es hecho que tengo que beber el remedio. Pero, vos tenés, por ejemplo, también con gente que portar um problema emocional para um período cortico. Ofte essa tiene também que depende de que nível de depressão não por começar a beber remédio, pero com o tempo não por stop de beber e queda estabil numa cura. Tem que ter em conta assim que o que está é factor não que está assim não não queda vulnerável, não queda sensível para a parte que não por raia não com depressão atrobe. Pero
sinan sata kiko te kos na ku por hi banang na ese atrobe na por tene kwenda ku ne i evita ku na lo tingu bai bol bebe bere medi pero maioria hene ku ting e parte di diagnostiko kroniko tingu sinya bebe singu sinya biba ku e malesa anto bebere medi pasimpa kiko ta pasa ku un hene ku ting un problema mental ku nota hanya e tratamento ku nanti mester dije Bosa, eu ori para a pessoa e toque de roupa difícil para por funcionar de maneira bambisa, sano, uma maneira para nós também normal de nossa comunidade. Passou nantin haya nan toque com roupa e dificuldade. Se boa alguma maneira nós mencionamos a parte de esquizofrenia, tá, é sei que o interno mundo tá cambia, pode mirar um outro mundo. É sei que o médico portava pode beijar, tá, um rende, um conhecido, e seu cara tá cambia, pode virar qualquer coisa, pode virar um cara de piscar, pode virar um cara de colebra. Ao, no momento que o tá, amigo é sei, então, Bota mira e cari colebre, então vou espantar, então vou bem distanciar, foi dia bom que mirei, mas só. Bota medo de dia, vou poder imaginar, meu orico, vou relacionar também, vai atrás. Quando eu tenho depressão, com terceiras, um mês, e não há tratamento, e cada vez é por vira, of mais triste, of assa, por vira, já agressivo, passou, não sabe compadir que situação. E bota mira também, que for alguém em Robinan, Bota mira mais e mais também, ou bota tende mais e mais, roube não que documente suicídio, que me encontra quita na vida, passou não por mais que situação. Então, pensei que é importante para bom raia é tratamento. Só no momento que bom não raia tratamento, é um, é para estrobo a vida, e hasta em caso na extremo, é por hasta riba na suicídio, pois gente que quita na vida. Daqui que te passa se um gente não por aceitar que tem um problema mental? Você no momento que não pode aceitar que ele tem um problema com saúde mental, no momento ele tampouco não está abrindo e busca tratamento. Então, como nós mencionamos, acaba, é que no momento que não está abrindo para tratamento, esse é que o médico, ou a chance que também siga vira mais e mais malo, tem um ponto que é mesmo por mais, é mesmo por seguir. Então, no momento que não por seguir, é o momento que acaba, bambisa, uma grande parte de sua vida a vira. Limitar, ela vira tique para você não pôr raça e roupa mais. Esse aí também, sobre também, me traz parte de família cerca, para você não unicamente ora, a pessoa mesmo não está aceitar que tem um problema mental, pero também ora, a família não quer aceitar esse aí, para você não tem vergonha, ou não tem toque um medo que a gente também pensa, que na vizinha também pensa, que na romana também pensa, está louco a gente que está, pero não está assim. No momento que você esconde esse aí, você está trovando um ser querido de mês para a vida minha. Se a pessoa está mal, com problema de coração, com problema de pulmão, ou qualquer, até um problema de saúde, não esquece para o doctor, para cura, ou para um tratamento para a vida, para a vida. Ou ele, para que conosco tenho que pensar outro de saúde mental? Para a saúde mental também é um curso. Aceitar que a pessoa tem um problema, busca ajudança, anto paciente também. E mesmo um ser querido, é por vir a mim, ou por sim a viva, mas melhor com sua vida e com sua maleza mental. Está aqui a recomendação que você tem para a nossa comunidade? Bom, mirando com a nossa base, o projeto de nota em fez que o caminho nos que traz a consciência de nossa comunidade, nos bloqueia para RDN não está interessado em esse tema para não por tomar contato com nós via de nosso Facebook page, Not in Physical. Nós temos mensagens também para não por acercar-nos e papia over de lo que nós estamos sentindo. Também não por volta nos riba Instagram também para o que tu nos está fazendo. E para dizer que nós que pena não se sentir livre para não papia over de não problema não é por da problema não psicológico é problema não emocional pero nos que pena não se sentir livre para papia talvez me da mencionar nos via page pois somos por acercar nos via de media e para papia conos e de forma e para nos por informar turene nanku acercar nos uma ta e caminha nanku não tenho cana para não por haja ajudança profissional E não por tomar contato também com a minha pessoa também, na meu número personal que está 527-8065. Por essa maneira, nós logo também papier, mas não está comprando.
Bom, a recomendação maneira ou do Nere Cabinan, toma contato conosco. Se você tem qualquer pergunta, nós temos, siga-nos page também, Nothing Physical, ali para Facebook, e também nos Instagram, também nos encosta no nosso post, pessoas que dão mais e mais informação tocante tópico, então, maneira ou de vista papel, nós te compreender, nós saco, não está fácil toda hora, mas logo nós começamos a quebrar o tabu, para mais e mais nós por papia de saúde mental. Passou, te saque Nothing Physical que, te saque JCI e Yoba que, nós que criamos um cambio positivo na comunidade e que projeto que seguro, nós vamos criar um cambio positivo para nós corso amanhã em Porto Mio corso. Rhoda e Giovanni, danke para conversar conosco e éxito com tudo o trabalho. Muito obrigado. Muito obrigado. Só pensar em nós dois, só pensar em nós dois. वो खान में बढ़िया कुछ है मैं काम तो जाना बस एक मिनट मैं बना रही हूँ ना मैं तो आप भूखी बैठी हूँ क्या कुछ काम जो कुछ नहीं मैं ना कर लेती रूबी रूबी छत्ती कर आजा बच्चे एक मुड़े भी सुतनी रहती है एक सुबह ने साढ़े व्याह हो गई सी नहीं चढ़ते तो सारा काम था काम तो ना ने बैठ लेती सी मेरा लंच कितना कर एक मिनट मैं बस पैक कर रही हूँ रजे मैं लेट हो जाना बस एक मिनट वेट कर रहा हूँ क्या सहरे जल्दी उठ खड़े आकर बीजी मैं स्वक्ति दी तो उठी नहीं है उठी सी स्वक्ति मैं सारी जड़ी बाहर कुत्ते वांगू काम दे मरता ते तैठा टाइम ना कदे सारी रोटी नहीं पकी दफा करो मैं चलिया कर एक मिनट वेट कर ला अब देखिया मोटा भूखा चले गया और सारी दिहाड़ी भूखा ही करू ओ तैनू किन्ने वरी कहा उठ मार लिया कर स्वस्ते कदे मैं करी तो जानी है की करी जानी है अब मुंडा तेरी गल नहीं सुनता कुड़ी तेरी काम नु हाथ नहीं लाउंदी सारी दिहाड़ी सुती नहीं उठती आ लो खा लो मैं नहीं खाना होना तू खा ली देखिया दोनों भूखे चले गए हेलो लो जी आज रूबी फिर स्कूल नहीं गई की मतलब ओदे स्कूल तो फोन सी पता नहीं सारा दिन की करती रहंदी है आई एम नॉट डूइंग एनीथिंग रूबी तू आज स्कूल क्यों नहीं गई इट्स ओके कोई नहीं सारा नहीं पता सारा दिन की करती रहंदी है अब बलबीर कौर दी पोती सारा दिन नशा करके सुती रहंदी सी ए कुड़िए तू नशा करती नो ए कोई नशा नहीं करती हाउ डू यू नो मेरी कुड़ी कोई नशा नहीं करती जे नशा नहीं करती तो फिर हगी हरकता क्यों करती है गल सुन ला कल तो तू स्कूल होनी चाहिदी है सुन गया या मैंने नहीं सुनया ओके रूबी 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 उठ कर तेरे डैडी आने वाला ले थल्ले सारे भांडे नहीं लभदे रूबी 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 तेरे बाहों ते की होया Nothing. Do you mean nothing? Nothing. Are they the same? Nothing. Ruby, get up. And better you go to school today. Okay? Okay. Yeh, main gand paya kamre ch. Ruby, the
ਛੇਤੀ ਕਰ, ਮੈਂ ਬ੍ਰੈਕਫਾਸਟ ਬਣਾਉਣੀ ਆ। ਤੇਰੀ ਉਹ ਵਿਗਾੜੀ ਹੋਈ ਆ, ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਬਗਾਨੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰੂ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਸ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਹਨੂੰ? ਮੈਨੂੰ ਨੀ ਪਤਾ, ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ। ਕੁਛ ਨੀ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਨਖਰੇ ਕਰਦੀ ਆ। ਰੂਬੀ, ਵਾਟ ਦਾ ਫੱਕ, ਆਈ ਨੀਡ ਦਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ। ਓਏ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਸੱਪ ਲੜ ਗਿਆ? ਕੀ ਭੁਚਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਬਸ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਚਾਹੀਦਾ ਕਰਨ ਨੂੰ। ਕੁੜੀਏ ਨਿਕਲ ਬਾਹਰ, ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਵੀ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਰਨ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵੇਟ ਕਰ ਲਾ, ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਓ ਕਦੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰਹਿਣ ਦਿਆ ਕਰੋ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ। ਰੂਬੀ, ਰੂਬੀ, ਰੂਬੀ ਬੱਚੀ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾ, ਛੇਤੀ ਕਰ, ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ। ਰਿਤੂ ਕਿੱਦਾਂ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਤੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਫ੍ਰੀ ਆ? ਯਾਰ ਮੈਂ ਬਸ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀਗੀ ਰੂਬੀ ਬਾਰੇ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਯਾਰ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸੁੱਤੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਉੱਠਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦੀ ਆ ਨਾ, ਕਿਤੇ ਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਪੜ੍ਹਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਹਾਉਂਦੀ ਧੋਂਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ, ਕਿੰਨਾ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਔਰ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਡਰ ਹੀ ਗਈ, ਉਹਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਤੇ ਕੱਟਸ ਹੋਏ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਉਹ, ਪਤਾ ਚਾਕੂ ਜਾਂ ਬਲੇਡ ਵਗੈਰਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜੀ ਡਰੀ ਹੋਈ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ। ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ? ਚਲ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਪਾਪਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਚਲ ਓਕੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੂਬੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਨਾ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ? ਰੂਬੀ ਬਾਰੇ ਰਿਤੂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਡਿਪਰੈਸਡ ਹੋਵੇ। ਕੀ ਕਿਹਾ? ਨਾ ਰਿਤੂ ਡਾਕਟਰ ਆ? ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਡਿਪਰੈਸਡ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਤੂੰ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰ ਚੜਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਲੈਂਦੇ? ਪਿਛਲੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਕਿੰਨੀ ਬਦਲ ਗਈ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ, ਉਹਦਾ ਖਾਣਾ, ਉਹਦਾ ਪੀਣਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ। ਹਾਂ ਭਾਈ, 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਘਰ ਗਏ ਸੀ, ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕੁਛ ਖਵਾਤਾ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਈਰਖਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਕੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਾਂ? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। ਡਾਕਟਰ ਦਵਾਈ ਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੀ, ਕਿਸੇ ਸਿਆਣੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਈਏ। What's going on? ਓਏ ਹੋਣਾ ਕੀ, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਰੂਬੀ ਨੂੰ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਡਰਾਮੇ ਕਰਦੀ ਆ। ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਆ।
ਰੂਬੀ ਰੂਬੀ ਥੱਲੇ ਆਓ। ਰੂਬੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਰ ਯੂ ਡਿਪਰੈਸਡ? ਵਾਟ? ਨੋ, ਆਮ ਨਾਟ ਡਿਪਰੈਸਡ। ਦੇਖਿਆ ਡਰਾਮੇ ਕਰਦੀ ਹੈ। What the hell is your problem? Rupi. ਬੇਟਾ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਫਿਕਰ ਹੈ। ਤੂੰ 6 ਮਹੀਨੇ ਚ ਕਿੰਨੀ ਬਦਲ ਗਈ ਹੈ। I'm fine. ਦੇਖਿਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ। ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦਾ ਪਹਾੜ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਇਹ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ। ਤੂੰ ਚੱਲ ਕੇ ਰੋਟੀ ਬਣਾ, ਸਵੇਰੇ ਕੰਮ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ। ਬੋਲੀ ਦਾਲੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਉਤਾਰਦੀ ਸੀ। ਓ ਸਟਾਪ ਬੀਜੀ, ਇਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੇਰੀ ਕੁੜੀ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਨੋ, ਆਮ ਨਾਟ। ਬੀਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਓ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੁੱਤੋ ਪਾ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਲੱਗਦਾ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਛ ਕਰਾਤਾ। ਓ ਕੀ ਕਰਾਤਾ? ਕੀ ਕਰ ਗਈ ਹੁਣ? ਕੀ ਕਰਨਾ, ਬਸ ਅਰਦਾਸ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Please, ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। Can you just stop? I'm fine. Just leave me alone. Go! ਚਲੋ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ। ਰੂਬੀ, ਵੇਕ ਅਪ ਰੂਬੀ, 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 ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਰੂਬੀ, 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 ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਸਬਰੀ ਕਾਲ 911, ਸਬਰੀ, ਰੂਬੀ, ਰੂਬੀ, ਕੋਰਸ momento que programa tan especial el programa número el programa para nosotros no te indecisioni ni grandini chiqui si ti ricuni di poveri di poboni savi no te indecisioni ni blanconi di pretori
pasé solo, tan salivanos tú. Pasó solo, tan salivanos tú. Pasó solo, tan salivanos tú. Pasó solo, tan salivanos tú.